aí, pai. Aê, bora! É o Bira e a Lubri. E aqui sua maninha. Patinha. É o Arraia da Zefa. É o Arraia da Zefa 2001. Aqui é as gatinhas do Arraia. Epa! Ei, dá um alô! Dá um alô pra Globo! Fala, fã! Tá bom? Na história! Tem uma gascata aqui também.